el seguidor Andia 24.com live stream. Nosso diretamente aqui na não for direto de banda de Superfood. Onde um acidente acabou de suceder o rato passar. Onde dois, três grandes que estão transportando carga grande e banda no mérito. Lua passa arranca dois palos de luz. Tanto palo de luz que está um da Memedi e Stroke. E outro está na banda Pariva. Mira, nadie cometí, seguro ya acaba de estar presente. Va a hacer una regla, aunque otro mientras que el mar ya se revisa, va bien reparar el daño causado. Seguida AVE 24 directamente por el sitio de suceso aquí dana na Nelson Orlando. O Duber Boulevard, chegando e retorno de Superfood. Isso aqui é da AVE24.com. Daqui para a sintonia.